essa sim é uma serpente para ficar de olhos abertos. Essa é a maior cobra da África. Setentrional, esse bicho está... que pode chegar a 2,5 metros de comprimento. E quando eu falo cobra, diferente do que nós conhecemos no Brasil, nós chamamos de cobra qualquer serpente. Essa não. Essa é aquelas que nós chamamos no Brasil de Naja. Mas Naja é um gênero. E essa, como outras que nós chamamos de Naja, simplesmente porque abrem esse capuz, não são necessariamente do gênero Naja. Que linda! Deixa eu ver que bonita. Lindo bicho. Claro, bicho extremamente venenoso, um animal que chega a 2,5 metros com um veneno neurotóxico de primeira. Você não quer ser picado por uma serpente como essa. Definitivamente você não quer ser picado por uma serpente dessa num lugar como esse. Olha que linda. É o maior capuz de todas as cobras, das 4 espécies de cobras que ocorrem aqui na África Setentrional. Lindo animal. É de tirar o fôlego, literalmente.